Ela mora lá nas árvores. Aí o Alan, assim comprando. Você tava no banco essa hora, velho? Não, velho, eu vi, velho. Eu e o Júlio, isso conversou até hoje, velho. Viado, bruxo, pegando qualquer coisa. Imagina corrida de ônibus. Respirar, velho. Aí o Alan. Ônibus elétrico. Desses aqui. Ou o ônibus normal, a gasolina. Nossa, pouco, né? O Júlio ia bater no dar o bote, aí ele deu. Ele tá jogando de volante, ele foi dar esse bote, quando ele deu o bote, ele só nas pernas do moleque, ele já tinha amarelo. Aí eu também, o Júlio foi o Júlio. Também, mas também porque ele puxou, velho. Ele passou. Então, ele puxou o moleque e deu por baixo. O Luiz tava de frente, ficou assim, maluco, viado. Eu só vi ele puxando o braço, viado. Não, mas ele fez aquilo, ele puxou, meteu a perna por baixo. Não, se ele não metesse a perna, eu acho interessante. Não sei, velho. Porque não era uma situação clara. Vamos supor, ele puxou. Olha lá. Pô, cadê esse? Eu ia ver deixar de ser o nosso jeito, uma curva, tá? Tá amarrado, tá feito. Aí também, ó. Aqui, os malucos só tem que ir pra cidade. Esse cara, Tá maluco, viu lá a placa? Eu achei o nosso jeito amarrado. Eu segurei o jogo por ele, porque falei que a bicha levantou o bicho, ela de verdade. Ele sempre faz isso, ele sempre é ele já porque na verdade ele conhece de nome. Ele vai Tô ligado, tô ligado. Ele tem asma. Ele é fraco. Ele é 011? Não. Ele é 010. Eu acho que é o mesmo. Mas tava nesse jogo aí, cara. Ele é meio moreninho, eu sou muito desse. Não, esse aí não. Fez um aí nós fazemos um pouquinho no Instagram, assim, tocava. Aí ele ficou na hora, tava de 5 minutos ali, assim, correndo a bola. Consegui. Quem é, velho? É um bobão, velho. Se ele vier hoje, você vai saber quem é. Eu acho que você sabe quem é, você só não sabe por nome. Velho, deu vontade de bater nele, velho. Vai dar risada, louco. Aí ele fez isso, aí nós tava fazendo um pouquinho, aí a bola foi no pé dele, ele chutou a bola lá nas árvores, no pouquinho, ele chutou a árvore lá no bagulho de ficar custado. Não, foi o Ian aí. Foi o Ian, né? Ian também muito louco, pensando que tava no navio. Os caras sambando nele, os caras, meu Deus, velho, monta dos caras. Digindade, não foi? Se fudeu, porque toda hora você tinha que estar na cobertura dele. Então, velho, foi que nem essa, eu tinha que estar na cobertura do baixo. O baixinho da treina? Não, só dia de sábado. Oxi, meu Deus, que merda de fazer isso? Caralho, eu gosto desse cara. Chato pra caralho. Tinha que ver ele história, ele corria. Na hora de atacar, na hora de defender, ele não voltava. Ele voltava assim, ó, suave. E Os caras mandando e eu, quando eu me machuquei lá, velho, lá no primeiro jogo, ele ficou no meu lugar. Então, essa foi a hora que deu o banco. Deu nossa vida. Ah, porra, vai no cabacei, né? Aí eu pensei que ela ia pingar o braço. Quando ela acabou, eu só fiquei Os caras corriam pra caralho, mano, aquele 7 lá. Você entendeu? Eu acho que eu tirou a foto bem na hora, velho. ele passou de você. Nossa, o cara caiu pra mim, mentira. Meu irmão foi o que passou pra pagar o ônibus quando bateu nele. Você viu? Não, né? Eu tô perguntando. Não vi, não. Mas deve ter sido um carro. Acho que eu não sei. Fosse um carro, né? Você vai estar lá, te dá uma lado. Esse jogo é Eu acho que, tipo assim, se eu tivesse na hora lá do seu lado assim, eu acho que eu recuperava na hora. tinha que ter de cobertura.
eu chapei, porque a bola veio do meu lado. Eu acho que nem foi, não foi? Não, a bola veio do cabelo. Veio do meio. Então, ela veio de lá da novo, veio com aqui, embaixo de baixo. Aí a bola sobrou pro meio de mim, fez uma merda lá, o cara bateu de lá de trás. Só deu uma corrida no alvo assim. Eu fiquei falando, não, a gente vai pingar, né? Aí eu falei, eu saltei, assim. Mas se tivesse na hora no sol, eu acho que eu pegava o cara. Não, foi aí. Você tá ali tocando música, velho. Baixa. Olha o cara aí. Ué? Eu... Não, tá certo o cara, tá certo o cara lá. Quando eu pensava aí. Porra, mas tem sinal lá. Muito quente, então o cara vai ter que. O Júlio vai encostar hoje? Não, Não, encostar pra sentar de profunda. não, isso é coisa nos jogos. Ele vai amanhã então. Acho que aí amanhã ele coloca, ele coloca. Bater. Ele coloca. Mas é, rapaz. Agora que o Júlio pegou. A hora que ele pegou, cara, foi muito engraçado. A cara dele, quando ele perdeu a bola. Os caras estão fazendo um meio assim, ele foi girar na tela. Um meio assim, bonito. Ó, foi 1-0 pra nós. Aí foi 1-1. 1-0 pra nós, né? Os caras empatou. Aí nós virou. Nós fizemos 2-1. Aí os caras, aí a bola, acho que faltou 15 minutos pra acabar o jogo. Foi suave assim. Aí os caras dão uma bola assim. O Everton encaixou. Aí o Alan, tá ligado? Alan, fala. Temos um. Aí o Júlio ele recebeu de costa, ele já girando, e achando que foi pra próxima. Jogou com a bola, cara, só pegou só pra aí foi 2-2, então olha pra cara que o Júlio tá certo. Essa, cara. Aí cheio demais. Porra, eu ia ser melhor do jogo, filho. É, aí ele foi e meteu o gol na vitória. Ficou 2-2. Pegou uma porra lá, acho que o Gui chutou, aí no rebote ele chutou lá da bola. E ainda teve assistência. Esse jogo foi chato. Manda pra Matheus. Olha como que cruza na área. Quem foi que cruzou essa? E é caralho. Mas não foi um gol do Dembélé, um gol do Biel e um seu? Cruzou. Como Foi eu que cruzei. Pra quem fazer? O Dembélé cabeceou, aí o bandeira deu impedimento. Ah, é? Qual foi? Ah, tá. É que eu tava lembrando do gol que o